Sonhar com melancia, grande, vermelha ou podre. A melancia é bastante popular devido ao preço acessível e sabor suave e doce, algo que as pessoas adoram. Além da textura suculenta na boca, a imagem da fruta em nossos sonhos pode revelar informações importantes sobre a nossa vida. Por isso, reunimos aqui 15 significados para te explicar melhor o que significa sonhar com melancia. Sonhar com melancia. Em suma, sonhar com melancia significa que você precisa se atentar mais aos aspectos de sua saúde. Ou seja, cuidar mais de si, investindo em atividades e momentos de descanso que te ajudem a ter mais tranquilidade. Sonhar com melancia grande. Por sua vez, sonhar com melancia grande diz respeito a você ter mais prioridade com a sua felicidade. Desse modo, cuide mais de suas emoções para garantir um futuro de harmonia e segurança com as suas escolhas. Sonhar com melancia pequena. Ao contrário do que nós escrevemos no item anterior, esse sonho pode indicar que você precisa resolver alguns conflitos. Quer sejam eles pessoais, quer com outras pessoas ou mesmo no trabalho, é necessário que todos nós lidemos com as dificuldades para prosperar. Se você acredita que não possui problemas a serem resolvidos, busque ajudar pessoas próximas em momentos difíceis. Sonhar com melancia podre. A melancia podre em sonho é um simbolismo dos sentimentos negativos que alguém nutre em relação a você. Talvez conheça alguém que não goste da sua presença ou do que faz, embora não vá te atrapalhar em nada. Entretanto, é um momento para refletir sobre quem são as suas reais amizades, já que nem todo mundo torce pelo seu sucesso. Sonhar comendo melancia. Quando uma pessoa sonha subitamente que come melancia, ela tem uma representação do prazer das experiências afetivas. Provavelmente você já encontrou alguém que possa se conectar profundamente e construir um ótimo relacionamento. Quem sabe não é tempo de encontrar novas amizades que possam lhe agregar coisas maravilhosas ao seu cotidiano? Quando a melancia está fatiada. Esse tipo de sonho, melancia fatiada, diz respeito a uma repressão que fazemos sobre determinados desejos, mas nem sempre é ruim. Afinal de contas, imagine alguém fazer tudo o que tem vontade, mas sem bom senso. Mesmo assim, é preciso que haja da sua parte uma sensibilidade maior para entender até que ponto é benéfico continuar com essa repressão, já que deve se permitir realizar determinados planos. Se esses pensamentos reprimidos interferem na sua vontade de se expressar e acreditar em si, sonhar com melancia vermelha. Uma melancia vermelha ou madura em sonho está ligada a uma boa saúde, seja sua ou de alguém próximo. Se você se sente mal de algum modo, sonhar com melancia vermelha diz que logo o mal-estar passará. Caso seja outra pessoa conhecida a se sentir mal, essa fase é passageira e ela se recuperará assim que possível. Sonhar com melancia verde. A melancia verde em sonho significa que alguns dos seus planos não estão maduros, o bastante para acontecer. Ou seja, é preciso esperar e ter paciência para que você saiba cuidar adequadamente dessas responsabilidades no momento certo. Tome cuidado com precipitações e cuide calmamente para que os projetos que você imaginou aconteçam como devem ser. Sonhar com um campo cheio de melancias. Muitas melancias juntas no sonho é um sinal de que pessoas novas podem chegar na sua vida, inclusive bebês. Calma, você não terá um filho ou está grávida, mas certamente encontrará alguém novo no cotidiano. Pode ser tanto pessoalmente quanto à distância, algo positivo para o seu crescimento pessoal. Sonhar que segura melancia. Em linhas gerais, sonhar que segura uma melancia é um indício de que talvez faça escolhas imprudentes em algum momento. Por isso, na hora de fazer qualquer tipo de acordo, é preciso ficar atento aos detalhes. Assim, você cuidadosamente poderá lidar com as suas responsabilidades, afinal ser adulto envolve também trabalhar as consequências dos seus atos. Escolhas, sendo mais consciente a respeito do que cada decisão pode resultar. Sonhar que compra uma melancia. Comprar uma melancia no sonho significa que você tem com quem contar e que alguém deseja o seu bem. A confiança é algo muito importante nos relacionamentos, ter alguém como confidente é fundamental para relações produtivas. Talvez você e essa pessoa passem por algumas dificuldades pelo caminho, mas nada que afaste vocês. Sonhar com melancia quebrada. Sonhar com melancia quebrada diz respeito a algum problema de saúde que talvez esteja oculto pela vida agitada. É preciso se perguntar se você tem dado atenção suficiente ao seu corpo, bem como à sua mente. Se não for o caso, preste atenção aos sinais dados pelo corpo, como cansaço ou qualquer diferença na anatomia. Nunca exceda os seus limites fazendo atividades complicadas ou desgastantes por muito tempo.
check e UPS são necessários, então é uma boa hora colocar exames de rotina em dia. Sempre tem um momento apenas seu para cuidar de si e das coisas que mais gosta em prol do seu bem-estar. Sonhar que corta melancia. Cortar melancia em sonho indica que você já está preparado para dividir as responsabilidades de uma relação. O amadurecimento é importante para todos, fazendo com que cada experiência traga um aprendizado único. Se não quer se relacionar com ninguém no momento, tudo bem, pois aproveitar o próprio amadurecimento reforçará o amor próprio. Quando a fruta está dividida ao meio. Se você sonhar com melancia dividida ao meio, isso tem uma representação dos momentos em que se machucou emocionalmente. Certamente alguém fez mal para você no passado, porém esse momento não deve definir a sua vida. Não deixe que os seus momentos de tristeza ofusquem as oportunidades de ser feliz, seja consigo, amigos ou um novo amor. Sementes de melancia. Por fim, sonhar com as sementes de melancia indica que você pode passar por adversidades em algum momento. Contudo, evite desesperos, pois experiências desafiadoras costumam agregar bastante em nosso modo de perceber a vida. Ademais, seja firme na busca por seus sonhos, evitando distrações para alcançar os resultados que tanto almeja. Considerações finais sobre sonhar com melancia. Entender o que é sonhar com melancia pode dar uma clareza fantástica a respeito do seu presente e futuro. As interpretações variam, mas não significa que você não possa refletir a respeito delas. De qualquer forma, passe a cuidar mais dos seus interesses, garantindo a sua liberdade para viver melhor e se desenvolver. Além disso, cuide principalmente da parte emocional, o centro da sua razão e personalidade. Os seus pensamentos e emoções necessitam de cuidados, de modo a não serem negligenciados pela agitação cotidiana.